Nunca existiu um tigre em Aventuras de Pi. Então, se você não gosta de temas fortes, pula o vídeo. Com quantos anos você descobriu que o Pi sofreu com loucura no mar e o tigre, na verdade, era o próprio Pi? Essa loucura é muito comum quando se trata de situações extremas. O filme usou isso como uma analogia, porque você não achou mesmo que um tigre viraria amigo de um ser humano em um naufrágio. É tipo você ficar isolado dias com uma pizza e virar amigo dela. O tigre é o Pi, o orangotango é a mãe do Pi, a zebra é o marinheiro do navio, aquele asiático que foi gentil com a família do Pi, e a hiena era o cozinheiro do navio. Agora, sobre a parte pesada é que... Esse e outros filmes você pode assistir indo na minha bio usando a UniTV. Voltando. Os animais que o tigre comeu, na verdade, eram pessoas que, assim como o Pi, estavam à deriva no mar. Ou seja, Pi, para não morrer de fome, comeu carne humana. Porém, ele achava que era o tigre, Richard Park, que comia os animais. Sendo assim, a sua imaginação era o seu mecanismo de defesa. Quer ficar naquele pique? Segue o Engeek. Caramba, que pique!